começar, você vai escolher a medida da sua pulseira. Essa faixinha que eu fiz com 2 centímetros, tá bom? E essa aqui com acho que 1,5. E essa aqui 3 centímetros, tá? Então, você vai escolher o tamanho aqui, a largura que você quer. Vai medir o comprimento no seu pulso ou no pulso da sua cliente. E vai deixar passando um pouquinho, mais folgada ou mais soltinho, tá? Feito isso aqui, vamos pegar agora o tecido. O tecido que eu tô utilizando é o chita, tá? Chita, aquela mesma do vídeo passado que eu mostrei pra vocês, tá? Essa daqui. O que que eu vou fazer agora? Eu cortei um pedaço, deixei sobrar um pouquinho aqui nas pontas, essa daqui, ó. Um pouquinho aqui nas pontas, ó, aqui nas pontas. E larguinha aqui, ó, pra quando eu dobrar, fechar assim, tá? É esse aqui, aqui, eu me confundi, é esse aqui, que lá tá tudo. Então, vamos começar. A primeira coisa é escolher a largura da sua pulseira. Essa faixa aqui tem 2 centímetros e o comprimento é a volta do meu pulso, aí você vai medir no seu, tá? Vou deixar um pouquinho mais soltinho assim, ó. Tá? Mediu, você vai pegar um pedaço de tecido. Eu tô usando aqui o tecido chita, mas pode ser o textolé, pode ser o tricoline, tá? Corta uma faixinha, ó. Deixa sobrar pelo menos 1 centímetro cada ponta, meio centímetro, tá? E essa faixinha, você vai dobrar ela pra dentro assim, ó. E tem que cobrir toda a faixinha de EVA, tá? Não tem uma medida certa, de acordo com o que você vai usar. Bom, aí eu peguei aqui cola branca, é a cola branca de adesivo PVA, tá? Ela é mais grossinha, tem menos água. Tem gente que utiliza cola escolar, eu não gosto, não acho que o acabamento fica bom. Então, ó, ela é mais grossa, ela não é fininha, tá? Aí, eu vou passar com o dedo mesmo, tá? Quiser usar um pincel também pode, eu vou usar o dedo mesmo. E vou encapar todo esse EVA, tá? Igual eu fiz no vídeo passado da bolsinha, mas é aquele lá, eu encapei a peça toda, né? A folha toda, e aqui eu só vou encapar o que eu vou usar. Vou colocar, ó, a parte da cola aqui, vou virar por cima e vou alisar bem pra pegar a cola, tá? Depois disso eu viro. Vou passar pro lado, do lado de cá também, tá? Lado de cá. Bem facinho de fazer. Aí, eu venho e trago pra cá e colo. Ó. Venho aqui e passo cola por cima. Ó. Passo a colinha por cima. Passei a cola por cima, nas pontas também. Vem e trago pra cá. Ó. Aqui nas pontinhas também passo cola. Ó. E dobro essas pontinhas pra dentro. Assim. Ó. Vem aqui. Pego um grampinho e coloco aqui na pontinha pra segurar aqui. Viro desse lado, passo cola aqui nas pontas, viro pra dentro. Vou colocar aqui o grampo. Vou pegar aqui a cola e vou passar a cola tudo aqui por cima, tá? Ó. Vou passar toda a cola aqui por cima. E desse lado aqui também. Vem aqui, ó. E passo toda a colinha aqui por cima. Ó. Depois que você passou, você vai aguardar a secagem, tá bom? Antes de você começar a fazer a pulseira, você vai pegar a sua faixa de EVA. Vai colocar em cima desse outro pedacinho de tecido, vai vir com o lápis e vai riscar aqui, ó, fazer a marcação, tá?
Ó, vai fazer a marcação. Ok? Pra ficar marcado aqui. Ó, vou pegar até uma caneta pra vocês verem. Ó, aqui e aqui, ok? Tira, vai ficar a marcação. Você vai vir dobrar pra dentro aqui. E depois vai dobrar de novo aqui pra dentro, ok? Feito isso aqui, vamos pegar aqui a cola quente. Ó. E vai dobrar pra dentro aqui, ó. Ó. A cola quente mesmo. Ó. Faz pra cá. Ó. E agora o outro lado pra cima, tá? Ó. Sim. Traz pra cá. Ó. Aí vai ficar assim. Aí aqui, ó, você vai passar um pouquinho de cola. Opa, grudou aqui. A cola aqui na pontinha. E vai virar pra dentro assim, ó. Ó, tá cheio de cola no dedo. Ó, tá? Do outro lado a mesma coisa. Passa a colinha aqui. E vira. Ó. Ok? E aí vai ficar assim a faixinha de acabamento. Eu já tenho uma seca aqui. Vou tirar os pendulezinhos dele. Vou cortar aqui essas fitinhas. E vai ficar assim, ó. Aí você dá uma mexida. Ok? Aí aqui a gente vai colar a faixinha de acabamento, tá bom? Ó. Aí é bem simples, ó, vai passando a cola quente e vai posicionando aqui e colando, tá? Você bem. Depois de fazer isso aqui, ó, o que a gente vai fazer? Vai pegar aqui, deixa eu pegar, ó, umas pérolas. Ó, aí vai ficar assim. Aí nós vamos colocar um pedacinho de velcro, tá bom? Então, vamos lá. É um por cima e o outro por baixo. Passa a cola. Ó. Vamos aqui. E o outro aqui. Ó.
Vamos esperar dar uma secada. Ó. E vou colocar agora. Pra vocês verem. Como ficou a pulseira. Olha que gracinha que ficou. Ó, amarela. E assim que ficaram as pulseirinhas. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. E até o próximo vídeo. Tchau!